falcão vem e pega a galinha assim pelo pescoço, e aí ele vai levantar voo, mas não consegue, que é muito pesado. E a galinha, ai meu Deus, a galinha começa a gritar, e o falcão tentando levantar voo, do nada entra no quadro, o galo vem na voadora, juro, não tô inventando. O galo vem, papapá, minha mina, papapá, ele vem dando ele vem dando uma voadora, nem sabia que galo sabia dar voadora. Papapá, minha mina. Ele vem e o falcão é muito maior, então ele fica só dando umas asadas. Falcão, não sei qual que é o barulho que o falcão faz. Falcão, ele fica... Pra mim os bichos são igual Pokémon, eles falam os nomes dele. Falcão. E o galo, papapá, ai meu Deus do céu, ele tá tentando me sequestrar. E o galo, sai. Juro, do nada, entra um cabrito no meio da briga. Certeza que ele tava comendo a galinha por fora. Ele vem na cabeça, oh, sai, a mina do galo, e o galo, sai, papapá, e o falcão, e aí dá mais uma cabeçada, o falcão solta a galinha e vai embora voando, e os bichos meio assim, o cabrito, que tá tudo bem, ele, ai meu Deus, achei que era hoje, ai meu Deus, senhor. E o galo, papapá, e aí eles pegam e dispersam, vai embora. E eu, 4 da manhã, é isso, os bichos são muito mais legais que as pessoas. Acabou o vídeo, só tinha isso. Isso é foda. Porque o feed tem dessas também, né? Que você roda ali o feed, aí você viu esse vídeo, aí você passou 2 vezes e falou, ai, eu queria mandar pro meu amigo. Nunca mais se você encontra. Aí você não sabe se você viu aquele vídeo, foi um delírio da sua cabeça. Será que eu vi um cabrito dando uma cabeçada num falcão pra salvar uma galinha que era amante dele? Será que aconteceu? Será se isso rolou ou só estou com muito sono? No outro dia, eu juro por Deus, no outro dia eu entrei e aí tinha virado matéria na TV. Eu não sei quem viu esse vídeo, mas existe esse vídeo. Virou matéria de jornal, que o jornal tá sem notícia pra dar. Aí eles falando da matéria e apareceu o dono do sítio dando depoimento. Não, os nossos bichos aqui a gente cria pra eles se amar entre eles, por isso que eles se ajudam. Sempre que eles têm oportunidade, eles ajudam um ao outro. A gente criou com muito amor, esse amor foi passado pra eles, eles conseguem entender e às vezes ele até devolve pra nós. A gente ficou muito feliz desse vídeo ter viralizado, a gente ficou tão feliz que a gente fez uma galinhada pra comemorar. Sacanagem, essa parte eu inventei. Mas seria do caralho se ele tivesse... Não tamo normal, nós não tamo normal por causa dessa desgraça de celular. Dormir, ninguém mais dorme igual. Antigamente a pessoa falava, tô indo dormir, hein? 10 da noite, tô indo dormir. Ela deitava, ela dormia. Hoje em dia você fala, tô indo dormir, hein? 2 da manhã, você dá, ok, Google. Tinha barata na Arca de Noé? Você tá pesquisando um negócio? Vocês estão assim também, hoje eu vou dormir cedo. Hoje, 11 horas eu vou estar dormindo. 4 da manhã, você tá, ok, Google. Por que quando eu sopro, sai frio e sai quente? Sabia que tem uma pesquisa no Google, das pesquisas que são feitas entre 3 e 5 da manhã, e eu vou dizer um negócio que vocês vão ficar surpresos. Nenhuma pesquisa que é feita de 3 a 5 da manhã é quando a fome será erradicada? Quando descobriremos a cura do câncer? Quando seremos realmente... Nada. É sempre umas pesquisas. Se o meu Celta fosse um Transformer, qual ele seria? É sempre... Eu tirei um print das pesquisas mais feitas durante 3 e 5 da manhã. Calma que... aqui. Que é isso? Tem um bebê na plateia? Isso é um perigo, hein? Criança com celular é um perigo. Quantos meses tem o neném? 6 meses? É a geração Coronials, que é os Corona Babies. É verdade que nasceu durante a pandemia. Isso aí é um pai e uma mãe que eles pensaram o seguinte. Ah, o mundo tá acabando. Tô aqui de quarentena sem nada pra fazer, acho que vou gozar dentro. E aí ele... Parabéns pela escolha. Cara, bom, só um parênteses. É um péssimo momento pra você ter um filho. Você vai ver as notícias, só. O mundo está acabando. Daqui 20 anos não vai mais existir abelha e BenTV. Eu nem sei qual que é a ligação das coisas. Mas se acabar as abelhas e o BenTV, o mundo acaba. Eu nem sabia que ele tinha tanta responsabilidade sobre nós. Mas o mundo está ficando mais quente, estão desmatando. Em 2050, a floresta da Amazônia não vai ser mais a floresta, vai ser só da Amazônia. O mundo vai acabar. A pessoa faz um filho e coloca no mundo. Ah, o mundo vai acabar, eu preciso de uma pessoa para assistir comigo junto, assim, o mundo acaba. Enfim, pesquisas feitas entre 3 e 5 da manhã. Nenhuma é muito inteligente, é só coisa do tipo. A vaca sabe que o peido dela está acabando com o mundo?
qual apoio de braço do cinema é meu? Que são boas perguntas, só que são idiotas. Onde o Hulk compra as roupas dele? Nada a ver, por que a pessoa tá... que mais? Tanque de guerra tem buzina, é só coisa assim. Como a Avon fazia pra colocar o cheirinho na revista? O que, que meu gato pensa quando tá olhando pra mim? Meu cachorro fica me olhando quando estou tocando punheta. Ele entende o que está acontecendo? Se eu casar com separação parcial de bens e minha mulher colocar silicone durante o relacionamento, quando a gente se separar, eu fico com um dos peitos? Se eu pedir uma pizza delivery e eu estiver no estabelecimento, mandar entregar na minha casa, eu posso pegar carona com o motoboy? Só pergunta idiota. Esses dias eu tava pesquisando. Se eu sofro um acidente de moto e o socorrista do SAMU corta minha calça de sair, quem eu cobro? Vale frisar que eu nem tenho moto, mas eu tenho essa preocupação. Porque eu já vi acidente do cara bateu a cabeça e o outro cortando o tênis. Sério, você tá cortando o tênis, meu parceiro? O cara quebrou a cabeça só. Não, porque eles não perguntam. Senhor, essa calça é de sair ou de ficar em casa, senhor? Ela tá paga já, senhor? Quantas fotos você tem no Instagram com ela? Deixa eu ver se ela é importante. Não, se eu cair de moto e o cara do SAMU vem cortar minha calça, eu grito, não, não, não. Fala, que foi, senhor? Eu falo, você não vai cortar minha roupa de sair, tá doido? Senhor, eu preciso ver como tá sua perna. Fala, essa tá quebrada e essa eu nem sei onde tá. Essa daqui eu já até perdi. Mas tô sentindo coçando. Coça ela lá pra mim porque eu tenho um negócio do síndrome do membro fantasma. Senhor... A gente precisa cortar sua calça pra ver como tá... Não vai cortar minha calça, é calça de sair, meu amigo. Nem terminei de pagar ela ainda, tá doido? Falei assim, ô, eu tô usando com etiqueta, porque caso eu precise trocar daqui 3 vezes e ainda vou... Já fizeram isso, né? Caso eu precise trocar. Senhor, eu preciso... Não vai cortar minha calça de sair. Senhor, quando eu chegar no hospital, vão cortar de um jeito ou de outro. Fala, não vão. Nós vamos passar em casa, eu vou colocar uma roupa de ficar em casa, eu vou de moletom. Eu só entro naquele hospital de moletom. Eu já fiz muita pesquisa. Alguém já fez alguma pesquisa muito idiota que queira dividir? Alguém já fez? Alguma? Erga a mão, por favor. Não? Não vai falar nem fudendo, né, que você fez. Eu tenho certeza que não importa o quão idiota tenha sido a pergunta que você fez na internet, nenhuma bate a minha. Esses dias eu tava quase dormindo, aí do nada meu cérebro falou, Afonso, pesquisa um negócio urgente. Eu tendo que acordar às 7 da manhã, eu falo, vou ficar quieto que ele acha que eu tô dormindo. Ele falou, Afonso, vai pesquisar. Eu fiquei em silêncio, ele falou, se você não pesquisar, eu não vou deixar você dormir. Eu fiquei em silêncio, ele fez, enquanto o som do paredão toca. Aí, 4 da manhã, tô eu com o celular na mão. Ok, Google, quanto em dinheiro o seu Madruga devia pelos 14 meses de aluguel? 4 da manhã, eu tô só de cueca, com a camiseta toda desgrenhada e lendo um artigo de 6 páginas sobre quanto o seu Madruga devia pelos 14 meses de aluguel em dinheiro. Seu Madruga morava numa casa de aproximadamente 30 metros quadrados. Tinha, lembra, não sei se vocês lembram, era um quarto só que a Chiquinha dormia, era sala, cozinha e um banheirinho. Eu acho que era da MRV. E aí ele... ele dividia com a Chiquinha. Esse daí, só os dois, né? Porque a mãe da Chiquinha foi comprar cigarro, então só os dois moravam naquela casa. 14 meses de aluguel, eles estimam que o aluguel na época era de $115, vezes 14 dá 1.610, mais os juros, $2.000, vezes 5,50, R$11.000. Aí tem gente que fala, ah não, mas o seu Madruga, ele devia 14 mais os meses que era cobrado. Não, ele devia só 14, ele pagava todo mês. Então ele devia os 14, vocês são pobres, sabe o que eu tô falando? Você paga uma conta e finge que as outras nunca existiram. Então o seu Madruga devia $2.000 ou R$11.000 aí pro seu Barriga. Foda-se, né? É uma informação que não vale de nada. Olha o tanto de coisa que a gente pesquisa que não vale de nada. Nunca vou usar, nunca vão chupar meu pau por isso. Nunca 3 minas vão falar, olha Afonso, eu e minhas 2 amigas vamos te fazer um boquete triplo. Nós vamos fazer um triquete em você. As 3 chupando o seu pau simultaneamente, as 3. Uma em cada cantinho da sua rola. As 3, você fala, as 3, as 3. Fala, mas eu nem merece, você merece. Fala, então tá, ela fala, não, mas antes, antes você precisa responder pra gente quanto